E agora a gente muda de assunto para destacar a importância dos perímetros irrigados mantidos pelo governo do estado através da Coderce para o desenvolvimento da cadeia produtiva de alimentos. E o exemplo disso é a produção da batata doce. Sergipe ocupa a primeira colocação no cultivo da raiz no Nordeste e o sucesso desse resultado se deve em boa parte ao que é produzido pelos agricultores irrigantes dos perímetros. Nossa equipe esteve esta semana em um deles, que fica no município de Malhador, no agreste do estado, para ver de perto o trabalho que é desenvolvido. Confira. Essa propriedade de 4,5 hectares em Malhador faz parte do perímetro irrigado Jacarecica 2. De áreas como essas, nos perímetros irrigados mantidos pelo governo do estado, saíram mais de 13 mil toneladas de batata doce até agosto desse ano. E já supera toda a produção da raiz do ano passado, que foi de 11 toneladas. Sergipe é o maior produtor de batata doce do Nordeste. A Companhia de Desenvolvimento Regional de Sergipe, a Coderce, coordena a produção dos alimentos nos perímetros irrigados de Itabaiana, Malhador, Riachuelo, Areia Branca, Lagarto e Canindé de São Francisco. Toda a sobrevivência da plantação vem através da água, desse benefício da água. E o benefício que acontece traz com a irrigação para os agricultores irrigantes mostra que o próprio lote, tendo um agricultor irrigante que trabalhe, que esteja preparado para poder apresentar uma produção futura e boa, né? O plantio é feito de forma escalonada para ter raízes durante vários meses do ano. De acordo com a Coderce, nos perímetros irrigados Poção da Ribeira, Jacarecica 1 e 2, praticamente todos os produtores investem em alguma época do ano na plantação da batata doce. Nós fazemos acompanhamento através dos nossos engenheiros agrônomos, nossos técnicos, fazem visitas periódicas, né, aos agricultores irrigados e nós estamos também acompanhando o dia a dia deles. É a nossa parte operacional de estar lado a lado com eles, buscando a necessidade. É, e através dessa busca nós passamos para a presidência da Coderce e daí se é deliberada as ações. O aumento na produção da batata ocorrido em Sergipe nos últimos 10 anos ocorreu em razão dos preços, que estimularam os agricultores a produzir cada vez mais. Os agricultores não abastecem apenas o mercado interno. Boa parte da produção é também levada para outros estados. Geralmente ela vai para Alagoas, Juazeiro, Salvador, geralmente é para esses lugares. E você tem dificuldade de escoar seu produto pela qualidade ou não? Não, pela qualidade não, é mais pela localização. Às vezes aqui alguns compradores acham que meio longe para vir buscar e tal, mas nos últimos anos não tem sido problema não. A lida no campo foi aprendida durante a infância e adolescência com o pai de Alisson, Adalberto. Cresci aqui trabalhando com meu pai. Mais de uns 3 anos para cá, depois que eu completei 18 anos, eu comecei a plantar minha parte sozinho, separado do meu pai. Ele me deu essa parte para eu plantar para mim. Já tenho minha renda, eu tiro o meu sustento daqui, pago minhas contas e etc. Nos perímetros, são plantadas várias variedades de batatas, mas a branca e roxa estão entre as mais cultivadas. São cerca de 8.255 pessoas diretamente beneficiadas com o serviço de irrigação e assistência técnica agrícola oferecidos pela Coderce, que sabem a importância da água para a produção dos alimentos. Sem água ninguém pode produzir nada, né? E tem que ter água para produzir bem, né? Se falta água, não produz, né? Aí vai fazer o quê? Perder a plantação toda. Então a água é assim. Tem que ser bem cultivada a rede, para não ter problema, para não faltar. Porque agora, da agora para frente, não pode falhar água de rede nenhuma. Se falhar, perde a plantação, né? Os cuidados e capricho na condução da lavoura durante os períodos mais quentes do ano chama a atenção de quem passa na estrada. O resultado são batatas graúdas e com alta qualidade. E mesmo faltando cerca de 45 dias para a colheita, já é possível perceber o desenvolvimento das raízes ainda no solo. Alisson diz que não existe segredo na produção e as dificuldades são contornadas com eficiência no trabalho.
plantio padronizado assim, adubando certinho, eu creio que é o caminho. Você tem que ter uma adubação regular e boa, né? Porque é para a batata ter uma produção excelente, né? Para gerar lucro.